Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Aqui desta Capelinha das Aparições, invocamos a bênção do Senhor, especialmente para todos aqueles que nos acompanham pelos vários meios de comunicação social e também para todos nós que nos encontramos aqui, nesta capelinha, neste lugar tão especial e tão particular. Estará a orientar a oração de hoje um grupo de alguns elementos da equipa diocesana do Serviço de Animação Vocacional desta Diocese de Leiria Fátima. Esta coincidência poderá ser um motivo para rezarmos particularmente para que cada cristão encontre sempre o seu caminho. Queremos pedir ao Senhor que cada cristão, ao longo de toda a sua vida, busque sempre o projeto de Deus, o projeto de vida que Deus lhe propõe como caminho de santidade e de felicidade. Agradecemos também ao Senhor pelo dom e também pelo testemunho dos sacerdotes, dos religiosos, das religiosas e das famílias e todos aqueles que procuram descobrir todos os dias e encontrar na sua vida o projeto de Deus para eles, sendo assim sempre testemunhos do amor de Deus na Igreja e no mundo. Com esta intenção no nosso íntimo, meditemos os mistérios dolorosos do Rosário. No primeiro mistério, meditemos na oração de Jesus, no Horto das Oliveiras. No terreno de um coração em oblação, na abertura ao amor de Deus, como fruto desse amor, nascem e crescem todas as vocações. E é bebendo nesta fonte durante a oração, através de uma familiaridade assídua com a palavra e os sacramentos, nomeadamente a Eucaristia, que é possível viver o amor ao próximo, em cujo rosto se aprende a vislumbrar o de Cristo Senhor. Nós vos pedimos que ajudais, Senhor, os jovens a compreender o grande valor da oração. É na oração que o Senhor dá a conhecer de forma mais clara o caminho de felicidade para cada um. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a graça da vossa lei. Para mim vale mais a lei da vossa boca do que milhões em ouro e prata. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Segundo mistério, meditemos na flagelação de Jesus. O amor ao próximo, sobretudo às pessoas mais necessitadas e atribuladas, é o impulso decisivo que faz do sacerdote e da pessoa consagrada um gerador de comunhão entre as pessoas e um semeador de esperança. A relação dos consagrados, especialmente do sacerdote, com a comunidade cristã, é vital e torna-se parte fundamental também do seu horizonte afetivo. Pedimos-te, Senhor, pelos homens e mulheres que se sentem ferozmente flagelados por condições de vida particularmente adversas, que os sacerdotes e consagrados sejam sempre, para estas pessoas, um sinal claro da presença do amor acolhedor de Deus. Pai nosso, que estás nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Senhor, a vossa palavra permanece eternamente, imutável como os céus. Desviei meus pés de todo o mau caminho, a fim de guardar a vossa palavra. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Terceiro mistério, meditemos na coroação de espinhos. O amor de Deus permanece para sempre. É fiel a si mesmo. A promessa que jurou manter por mil gerações. Por isso, é preciso anunciar de novo, especialmente às novas gerações, a beleza persuasiva deste amor divino, que precede e acompanha. Este amor é a mola secreta, a causa que não falha, mesmo nas circunstâncias mais difíceis. Pedimos-te, Senhor, coragem e ousadia para não desanimarmos e continuarmos sempre a propor ao mundo, tantas vezes desfigurado por falsas coroas de espinho, esta fidelidade inquestionável da beleza do amor de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Com os vossos preceitos me tornei prudente. Por isso aborreço todo o caminho da mentira. Odeio e abomino a mentira, mas estou afeiçoado à vossa lei. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Quarto mistério: Jesus a caminho do Calvário. O único amor divino, amor a Deus e ao próximo, deve ser vivido com particular vigor e pureza de coração por aqueles que decidiram empreender um caminho de discernimento vocacional em ordem ao ministério sacerdotal e à vida consagrada. Concede, Senhor, aos pares de namorados, aos noivos, aos seminaristas e àqueles e aquelas que se preparam para a vida consagrada, que tenham sempre como referência no seu caminho de aproximação a Deus a certeza de se sentirem amados por Ele, para assim poderem ser testemunhas desse amor nas famílias, na Igreja e no mundo de hoje. Pai nosso, que estais nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Fazei brilhar a vossa face sobre o vosso servo e dai-me a conhecer os vossos decretos. Viva a minha alma para vos louvar e os vossos juízos venham em meu auxílio. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Cada dia Jesus Cristo chama-nos à perfeição do amor do Pai. Na realidade, a medida alta da vida cristã consiste em amar como Deus. Trata-se de um amor que no dom total de si se manifesta fiel e fecundo. Pedimos-te, Senhor, que os nossos jovens saibam descobrir o amor mais elevado e mais perfeito. Esse amor só se pode encontrar em Deus e na radicalidade da oferta total e radical da sua vida como dom para todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos em especial comunhão com o Santo Padre e com toda a Igreja, pedindo ao Senhor, por intercessão de Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, o dom de muitas e santas vocações sacerdotais, religiosas, missionárias e laicais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, de doçura e esperança a nossa salva. A vós bradamos, degradados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Vós abrigada em nós, esses vossos olhos misericordiosos, nós louvei. Depois deste termo, nos tais Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos filhos de promessas de Cristo. Amém. Oremos. Deus, nosso bom pastor, olhai benignamente para o vosso rebanho e conduzi às pastagens eternas as ovelhas que remistes com o precioso sangue do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem paz e o Senhor vos acompanhe. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem Farei agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Oremos.
Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.